saudade que é pra te lembrar. Na estrada de areia, na beleza desse mar azul, tem um tanto de saudade que é pra te lembrar. Nessa estrada de areia, na beleza desse mar. Tanta cor nessa cidade, tanta coisa pra se ver, mas eu gosto é da saudade, porque ela vem de você. Tanta cor nessa cidade, tanta coisa pra se ver, mas eu gosto é da saudade, porque ela vem de você. Você não sabe nem metade do que eu sinto. É uma alegria de bem me quer, felicidade de cafuné. Saudade é o que não braça, saudade é o que não é, saudade é o que se abraça e que não dá pé. Saudade é o que não basta, saudade é o que não é, saudade é o que se abraça e que não dá pé. Amiga e amigo, seja bem-vindo ao nosso Versos e Preces. Alegria sempre contar com a sua presença todas as semanas. Hoje acabamos aí de fazer a abertura da programação com essa linda música. É sempre assim, né? Música, um bate-papo, espiritualidade, cultura. E eu tenho a alegria de receber cantor e poeta Pedro Santos. Bem-vindo, Pedro. Muito obrigado. É um prazer estar aqui. Você está bem? Sim. Vencendo esses tempos difíceis? Esses tempos desafiadores, né? Sempre com a música, com o violão e com a poesia. Isso, né? A música e a poesia são fundamentais para mim. Ele vai, então, compartilhar um pouco do seu trabalho, apresentar para a gente os seus temas. A gente vai conversar em mais edição, essa edição do Versos e Preces, que tem agora, sempre trazendo aqui, alguma pessoa com a sua dica. No quadro Amigos do Versos e Preces. Vamos acompanhar, Pedro? Quem vai falar pra gente hoje? Vamos sim. A vez do César, daqui de Belo Horizonte. Vamos acompanhar o que ele traz pra gente. Pessoal do Versos e Preces, tudo bem? Eu sou César Júnior e estou aqui para indicar um escritor brasileiro que talvez poucas pessoas conheçam, que é o Lima Barreto, um grande escritor do início do século XX, que só passou a ser conhecido após a sua morte. Ele que também tentou algumas vezes entrar na Academia Brasileira de Letras, sem sucesso, e eu indico duas obras do Lima Barreto que eu li, que são, assim, sensacionais. A primeira, O Cemitério dos Vivos, que ele fez tipo uma autobiografia da época que ele ficou internado no hospício por problemas com álcool. E também a outra obra que é maravilhosa, que se chama O Triste Fim de Policarpo Quaresma, né, que fala sobre política, que é uma obra atemporal, né? Até hoje ela é uma obra atual. E vale a pena você ler, vale a pena você apreciar, beleza? Forte abraço a todos e até a próxima. Valeu! Obrigado, César. Bateu até saudade aqui, porque O Triste Fim de Policarpo Quaresma eu já li. Lá na época do meu vestibular, quando era adolescente. Agora, O Cemitério dos Vivos é uma boa dica que eu vou colocar na minha agenda aí. Próxima brecha que tiver de leitura, eu vou fazer também, viu? Obrigado. Faça como o César, participe do Amigos do Versos e Preces. Envie um vídeo para o nosso WhatsApp. Nosso número é 319-9642-8473. Vamos ao momento proclamar a palavra neste quinto domingo da quaresma. Iniciamos também a semana
das dores, uma grande tradição em nossa igreja acompanhar as dores de Maria. Vamos ouvir o Evangelho deste domingo, que é do evangelista São João, capítulo 8, versículos de 1 a 11. Naquele tempo, Jesus foi para o Monte das Oliveiras. De madrugada, voltou de novo ao templo. Todo o povo se reuniu em volta dele. Sentando-se, começou a ensiná-los. Entretanto, os mestres da lei e os fariseus trouxeram uma mulher surpreendida em adultério. Colocando-a no meio deles, disseram a Jesus: Mestre, esta mulher foi surpreendida em flagrante adultério. Moisés, na lei, mandou apedrejar tais mulheres. Que dizes tu? Perguntavam isso para experimentar Jesus e para terem motivo de o acusar. Mas Jesus, inclinando-se, começou a escrever com o dedo no chão. Como persistissem em interrogá-lo, Jesus ergueu-se e disse: Quem dentre vós não tiver pecado, seja o primeiro a atirar-lhe uma pedra. E tornando a inclinar-se, continuou a escrever no chão. E eles, ouvindo o que Jesus falou, foram saindo um a um, a começar pelos mais velhos. E Jesus ficou ali sozinho, com a mulher que estava lá no meio do povo. Então Jesus se levantou e disse: Mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou? Ela respondeu: Ninguém, Senhor. Então Jesus lhe disse: Eu também não te condeno. Podes ir e de agora em diante não peques mais. Os escribas e fariseus levaram uma mulher adúltera a Jesus. Já sabiam o que previa a lei: deveria ser apedrejada. Jesus escreve no chão com o dedo. Interessante que é a única vez nos evangelhos que Jesus escreve. Ele escreve no chão com o dedo. Será o que Jesus escreveu? Ninguém sabe. Mas a gente pode imaginar que os fariseus, escribas, doutores da lei estavam trazendo essa mulher baseados para ser julgado baseado numa lei já escrita. E ele não. Ele julga a partir de uma nova lei, que é a lei do amor. Por isso não houve, da misericórdia, não houve condenação. Houve diálogo, encontro. Esse, inclusive, é o texto escolhido para a motivação da campanha da fraternidade desse ano, que trata a questão da educação. Estamos buscando um novo pacto pela educação. E que ele seja da construção de uma sociedade global pautada na cultura da vida, da amizade, da fraternidade universal e da defesa do nosso planeta. Isso significa combater, no estilo de Jesus, qualquer tipo de preconceito e violência, e também qualquer tipo de agressão à nossa natureza. Fica aí a dica para a sua reflexão, para você viver bem mais esse domingo do tempo quaresmal. Cedo com o cheiro do pão fresco e do café, eu penso em você. É um privilégio saber que quando o dia terminar eu vou te ter aqui. Certo, como atraso do trânsito, com um mais um são dois. Te espero pra depois que o sol partir. Te espero pra depois que o sol partir.
espaço de um beijo, de um abraço qualquer. Eu quero você. Poderia eu não querer? O som da sua voz faz milagres, me deixa feliz. Se é pra mim, então teu encanto vou te retribuir. Te espero pra depois que o sol partir. Te espero pra depois que o sol partir. A tua beleza se impõe a mim no inesperado de um gesto. A cidade era a mesma há 3 minutos atrás, a linha que delimita os corpos não existe mais. Tenho silêncio e nada mais. Sei da estrada e dos sinais. Se não lembrar quem sou, eu sou aquele que te beija ao te olhar. Ao te olhar. Enquanto somos cordiais, as nossas sombras se amam em paz, em paz, em paz. Muito bem, Pedro. Estamos de volta então com o nosso Versos e Preces aqui na TV Horizonte, TV Pai Eterno, todo o Brasil, chegando a nossa música, a nossa mensagem, também pela Rádio Educadora de Coronel Fabriciano, no Vale do Aço, e nossa querida Rádio América aqui de Belo Horizonte. Obrigado a você, amigo e amiga, pela companhia. Hoje eu recebendo aqui o Pedro Santos, falar um pouquinho, já apresentamos aí as duas canções e... Você é de Belo Horizonte, Pedro? Eu sou de Belo Horizonte, sou de Belo Horizonte. Mineiríssimo. Mineiríssimo, né? Até o sotaque, né? E como é que é? Como é que começou aí seu trabalho? Você trabalha só com música? Não, você é escritor também, é poeta? Sim, eu sou poeta e músico e sou psicólogo também, né? Minha formação é em psicologia, mas eu sempre dialoguei com a música e com a escrita, né? E aí tive a oportunidade de lançar... tanto o meu livro quanto o meu disco, né? O livro chamado Cavaleiro de Copas e o disco chama Felicidade, né? Lancei os dois no ano de 2021, né? No meio da pandemia, né? Olha. Então, acho que é a primeira vez que eu tô tocando essas músicas em público também. Por causa da pandemia, eu não tive oportunidade. Então, ainda não voltou para o público? Você está trazendo aqui em primeira mão? Estou assim, trazendo em primeira mão. Primeira mão. Muito obrigado. Você está falando do Cavaleiro de Copas, né? Isso. Tá aqui. É um livro de poesias. É meu primeiro livro de poesias, né? Uhum. Você disse que tem o Cavaleiro de Copas e... O disco que é o Felicidade. O disco está nas plataformas digitais, né? Tá no Spotify, no YouTube, no Deezer. Também foi lançado na pandemia? Foi lançado na pandemia. Lançado na pandemia. Que coisa bacana, hein, Pedro? A gente fica... E obrigado pelo autógrafo. Que isso. A dedicatória. É um prazer. Para o nosso programa Versos e Preces. E como nasceu essa produção poética, litero musical, litero, né? Porque musical. Você também compõe música. Essas músicas que você cantou... São todas do disco. Todas do disco. Todas do disco, do Felicidade, né? Eu comecei a minha carreira de músico mais ou menos com uns
tinha 19, 20 anos, assim, né? Eu trabalhava junto com um violeiro de Peçanha, chamado Wilton Mourão, é uma pessoa que eu tenho muito afeto, né? Ele toca moda de viola caipira e eu integrava a banda dele, né? Assim, e aí depois eu fui tocando em outras bandas, Valpercata, né? Toquei um trio chamado Trio Trimera, tive uma banda chamada Tons Outonos também. E chegou mais ou menos para meados de 2012, eu coloquei na cabeça que eu tinha que botar para frente as minhas músicas, né? Assim, que eu tinha que realmente gravar um disco mesmo, né? E aí passei um tempinho, e aí eu fui recuperar essa vontade mais ou menos em 2016, que eu comecei o processo de gravar o disco e também de compilar os poemas e as poesias, né? E aí demorou esse tempo todo, mas está no mundo, né? Então eu lancei em 2021, assim. E você lançou também tudo na... Lancei virtual. Virtualmente, né? Eu não pude fazer uma noite de autógrafos pessoalmente, né? Não teve como, assim, né? Mas... Eu escolhi aqui uma para dedicar a você. Claro. Foi você que disse, o tratado sobre episódios de descontrole emocional. Água mole, Pedro, duro. Tanto bate até que surra. Isso foi um jogo de palavras. Foi feito por você, para você. Exatamente. Né? Interstício, isso que nos acomete quando não estamos, é Deus. Coisa bonita. E a poesia, a produção, você, como é que é? Você tem seus momentos de solidão ou não depende disso? Eu acho que a muito poesia... Muito trabalho, muita leitura também. Uhum, ela envolve, querendo ou não, um know-how de você ter lido algumas coisas para referenciar seu trabalho, né? Então, eu li muitos poetas durante a vida e tudo, e sempre gostei, né? Mas eu acho que a poesia sempre vem de um estalo quando você está... No meu caso, é quando eu estou sozinho, assim, sabe? Eu penso em alguma coisa que me dá um choque ou que me incomoda, e aquilo ali é uma espécie de provocação, e eu acabo desenvolvendo numa ideia, assim, né? Então, eu sempre trabalhei um pouco dessa forma, né? E o violão? O violão veio quando eu tinha 11 anos de idade. O violão é um companheiraço, né? É um companheiro para a vida inteira, né? Foi quando eu comecei a fazer aulas e depois tocar profissionalmente, né? E eu não largo mão dele até hoje. Sempre estou tocando, né? Mesmo que seja para mim mesmo. Vamos fazer mais uma canção, então? Claro, vamos sim. Dá tempo ainda, né, Léo? Mais uma canção e a gente termina esse segundo bloco do nosso Versos e Preces. Ok. A tarde é minha pequena, vivo a zelar o seu andar. Qualquer vento que vale a pena, o amor que passar. A sua forma açucena parece complementar a luz de quem rouba a cena quando cede o lugar pra lua chegar. Thank you.
luz, minha pequena, há de estar aqui. Quem diz é o sol, assim. Quem diz é o sol, assim. Saudade é bom, menina, é sinal afim. Diz nos juntar em sim. Diz nos juntar em sim. Estamos de volta com o nosso Versos e Preces aqui na TV Horizonte e, felizmente, chegamos à última parte da programação de hoje. Aproveito para agradecer você que nos acompanha através da TV Pai Eterno em todo o Brasil, TV Horizonte, aqui de nossa Arquidiocese de Belo Horizonte, Rádio América e a Rádio Educadora de Coronel Fabriciano. Um abraço para toda a comunidade do Vale do Aço. Obrigado pela sua participação. Você viu no início da programação, sempre temos o quadro Amigos do Versos e Preces. Você também pode mandar o seu recadinho. Uma canção, indicar um livro, uma poesia, um filme. Falar de arte, de cultura. Tá bom? Participe conosco. E é tão bom a gente sentir nessa família do Versos e Preces, que é uma forma da gente comunicar aquilo que eu costumo dizer, Pedro, que sai do melhor da gente, que é aquilo que a gente costura no silêncio, nos pensamentos, e traz para o violão. Traz para a poesia, apresentamos aqui seu livro de poesia, e traz para compartilhar esse humanismo profundo, que para mim a arte é isso, a poesia é isso, o violão é isso, a música é isso, a espiritualidade é isso, né? Aquilo que é o nosso melhor de nós. E você está fazendo essa experiência também na sua vida, ainda mais porque é psicólogo, então já tem essa profissão também de mexer com os nossos mais profundos sentimentos, desejos, frustrações. E durante essa pandemia, eu fico me perguntando, para um psicólogo, músico e poeta, deve ter sido muita coisa aí que foi remexida, né? Sim. E transformou em um livro, em um CD, em canções. Que bacana isso, hein, Pedro? Sim. Nossa, e eu acho que foi como você falou, assim, foi uma época que a gente teve mais contato com o nosso íntimo mesmo, né? A gente, nós nos vimos reclusos, né? Por uma questão atípica, e foi uma ocasião da gente entrar em contato com questões existenciais fortíssimas, né? Assim, eu entrei, né, com várias, assim, né? E acho que foi uma época de fortalecimento da minha fé também, assim, que eu me vi sendo, digamos assim, provocado e fortalecido, né, para conseguir a lutar, né, na jornada da minha existência, na jornada da existência dos meus semelhantes também, e conseguir prosseguir, né, a despeito de tantas dificuldades, né, assim. Então, acho que foi um momento muito desafiador, mas que de muito aprendizado também. Que bom. Fazer
É sempre, nós estamos um tempo na Igreja Católica, nesse período que a gente chama quaresma, a gente mexe muito com a imagem do deserto, da tentação, também do. Hoje nós vimos o texto da Jesus acolhendo a pessoa que foi pega em contradição na vida dela e ele mostrando o amor, escrevendo uma nova lei. Eu escutei uma coisa tão bacana de uma irmã, a irmã Brígida, daqui na Arquidiocese de Belo Horizonte, uma religiosa, que ela diz assim, esse escrever no chão de Jesus é o escrever uma nova lei, a lei do amor. E ela disse assim, olha, Dom Vicente, tem muita gente escrevendo no chão. Que é quando você não consegue ver uma referência. Que resposta eu vou dar para os problemas de hoje? Que são tantos, pandemia. Uhum. Mas tem muita gente boa que está procurando essa resposta, baseada não num preceito que já está lá, faça assim, é desse jeito, mas na acolhida. Sim. Não no julgamento, mas na acolhida. Sim. Para construir um caminho, isso é bom demais. E é um trabalho maravilhoso. Eu creio que essa cultura nossa está precisando de mais de pessoas para escrever uma nova ordem nessa sociedade. Ordem Sim. no sentido positivo, né? Ordenar um pouco aquilo que está desarrumado. Pedro, vamos falar um pouquinho aí dos seus contatos para... Uhum. Também profissional, se você quiser aproveitar. Sim, claro. Não sei qual... O meu Instagram, né? Eu tenho uma página no Instagram que vocês podem conferir minha agenda e todo o meu trabalho por lá. É @1pedrosantos, né? Só procurar lá e vai ser um prazer comunicar com vocês por lá, né? Acho que é isso, assim, é o contato principal que eu utilizo, assim, né? Mas eu tô com planos aí de lançar mais um disco, né? Projetos aí. Isso é ótimo. Tem um projeto de escrita também, né? Que acho que vão demorar mais um pouquinho, que eu tô escrevendo um romance, mas romance é um pouquinho diferente de poesia, né? Leva um pouquinho mais de tempo e paciência, mas acho que vai rolar em breve, né? Tomara. O Versos e Preces fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. Agradecendo também toda a nossa equipe de trabalho aqui. Um pessoal bacana, hein? Semana que vem eu volto. Você pode nos seguir pelas redes sociais, no Facebook e Instagram, Dom Vicente Ferreira. No YouTube, procure por Versos e Preces. Que Nossa Senhora da Piedade, padroeira de Minas Gerais, proteja a sua vida. Até o próximo programa, se Deus quiser. Vejo mil cores no oratório, vejo o céu neblinar, na ladeira um sonho. O barroco talhado em seus olhos, velho céu, velho amar, as igrejas de ouro. Tocavam enquanto nossos corpos quiseram tocar as canções que eu sempre hei de lembrar. E as mãos que roubaram dos santos e as pedras que ainda estão lá com os beijos que eu guardei pra te dar. As nossas confidências, onde pisaram confidentes, a nossa insistência de olhar para trás, seguindo em frente, ouvir dizer tua voz, não estaremos sós, nem cegos de nós. Jamais.
vejo mil flores no oratório, belo céu.